até ter os filhos pequenos, ter marido, ter pai, ter mãe, ter sogro, ter sogra, não tinha tempo para mim. Quando eu fiquei sozinha mesmo, eu cheguei a fazer 50 cursos em 10 anos. Porque é curso semestral, peraí, não isso é assim. Isso já na maturidade, né? Já na já velhice, digamos já assim. Já eu tinha, até tinha 75, quando eu comecei a fazer esses cursos. Mas qual era o meu objetivo? Enquanto eu trabalhei, eu sabia muito da minha parte profissional. Eu sempre fui muito curiosa, eu sempre apresentei as coisas de maneira diferente, mas sempre dentro da biologia. Eu não sabia, num meio social qualquer, eu não tinha conhecimento para manter uma conversa, vamos dizer assim. E o que aconteceu então? Eu fui fazer tudo que eu não sabia, sabia assim por cima, sempre fui muito curiosa. Fiz muito curso de arte, fiz muito curso de literatura, fiz curso de psicologia, fiz curso de música, tudo que aparecia assim, diferente, não acadêmico. Boa. Então, o que aconteceu? Eu acumulei um monte de conhecimentos que não eram profundos, não eram acadêmicos, mas era o suficiente para eu estar a par de tudo isso no mundo inteiro. Agora, o que a senhora aprende com seus netos, não só com os netos, mas assim com as pessoas, né, de outras gerações, os jovens, de uma maneira geral? Aprendo sobre a tecnologia, né, sobre o progresso, sobre viagens que eles fazem, né? Eu viajo através deles, né, porque eles voltam com as informações, com os filmes. Então, eu sou muito interessada em saber a respeito do mundo, de um modo geral, de outros países, né, de outros costumes e deles mesmo, né, das viagens, né? Eu tenho um neto que é mais velho, ele já foi para a Austrália, já foi para a China e agora está em Belo Horizonte. E mora agora em Porto Alegre, está lá numa firma muito boa. Então, essas informações todas, eu pergunto quando eles chegam de viagem. Essa convivência com eles é muito boa e me renova. Você tem um blog, né? Você é toda conectada, né? Totalmente. Não pode se viver mais sem isso. Quando me perguntam o que mudou na minha vida, eu digo que uma das coisas foi o vocabulário. Eu tinha 85 na última vez que palavras diferentes que eu adquiri no meu vocabulário. Mas outro dia, semana passada, o mês passado, eu fiz mais uma outra lista que vem 10 que são mais modernos. Você precisa saber o que é streaming, o que é spoiler, o que é podcast. Todas essas coisas, se você não sabe, você não vive no mundo de hoje. Principalmente o mundo da informação. Então, tem duas coisas importantes agora. A biotecnologia e a tecnologia da informação. Essa tecnologia da informação é qualquer coisa de tirar o fôlego da gente. Porque ela é tão imediata, tão rápida e longa, que não dá tempo de assimilar. Outro dia eu estava vendo um jornal da TV Cultura, que é uma coisa estatal, que é uma coisa que você é credível. E eu estava olhando assim, por exemplo, esse quadro, na mesma visão, tinha quatro coisas diferentes, informações. Uma que era os dois que estavam falando. Por trás deles estavam passando um monte de coisa que nem sempre era o que eles estavam falando, que chamava atenção. Embaixo tem toda a coisa escrita. E do lado aqui tem um cara que fala em Libra. Quatro informações no mesmo momento. Ou seja, você recebe, você vai precisar, se você atualmente pensar, você vai ter que assumir essas informações e separar, ver o que é verdadeiro, o que não, que agora com essas fake news é importante, e depois, com pedacinhos, assim, formar a sua própria coisa. Então, essa tecnologia de informação, hoje em dia, é um negócio bravo. É impossível acompanhar
essa tecnologia, essas câmeras que estão aqui gravando agora. Eu, quando eu comecei a trabalhar e, na televisão, em 1956, quando você disse aí... Em 1956, na TV Itacolomi, as câmeras eram desse tamanho, não existia gravação, não era possível gravar. Para gravar aquilo tinha que um equipamento que chamava telecinar, que era filmar o que estava acontecendo ao vivo, um equipamento próprio que pegava a cena direta. E hoje eu vejo, por exemplo, essa tecnologia, hoje o celular, a minha neta me dá aula de celular, eu preciso que ela me explique o que é que, como é que eu faço para baixar não sei o quê, para isso assim, assim. E a gente não consegue acompanhar, eu não consigo. Aí eu assisto alguns programas e tal, até programa, você começa a ver e fala assim, não, mas... Isso aí está demais, não sei o quê, exagero. É difícil para a gente. Eu acho que atrapalha muito é o medo. Sim, é claro, o medo e a preguiça. Preguiça também, preguiça, né? Preguiça, preguiça. Então, eu tenho uma porção de amigas que dizem, ah, não, mas eu tenho internet, eu tenho... Mas usam e-mail só a internet para fazer um bate-papo, vamos dizer assim. Agora, com o WhatsApp, mais ainda. Não uso para uma pesquisa, não uso para uma produção de texto, não uso para alguma coisa produtiva. Porque esse papo é bom emotivamente, distrai, ótimo, melhor do que não fazer nada. Mas pode fazer muito mais. E não faz. E é o que você faz, né? E é o que eu faço. Eu precisava usar uma forma de silicone. Eu preciso untar essa forma ou não? Vou lá perguntar. Não, a primeira vez precisa, depois não precisa mais. Pronto, acabou. Eu faço tudo. Mas você precisa saber usar, porque ele dá 500 informações. Você precisa e qualquer saber. Pessoa dá conta de aprender, dá né, dá conta Neuza? De aprender. Precisa pensar um pouco, dizer o que eu quero daqui. Feliz é quem percebe a pressa da chuva que chora os mortos no jardim. Feliz é quem persegue o vento. Feliz é quem persegue o vento por aí. Feliz é quem persegue. Eu vejo muitas pessoas, pesquisas, né, dizendo, ah, é ótimo para o idoso aprender alguma coisa relacionada à música, ou aprender um instrumento, ou ir participar de um coral, ou fazer um curso, sabe, de música, cantar sozinho e tal. O que você acha desse poder da música para a nossa cognição, digamos assim? É, a música é um instrumento, né, extremamente eficaz, né? para aumentar a cognição das pessoas. Né? Ela sendo usada de uma forma, independente até do efeito terapêutico dela, né? Ela tem um efeito de pessoa que está ocupando uma parte do tempo dela com música, tentando aprender, ouvindo ou tentando executar música, né? Aprender a tocar, ou a se aprimorar no que já toca, só isso já tem um reflexo extremamente positivo, né, na velhice. Eu nunca tinha pegado num pincel com a intenção de pintar alguma coisa. Eu descobri dentro de mim, falei, gente, a gente tem tudo aqui guardadinho, né? É só pôr para fora, né? Porque de repente eu pego uma cartolina lá, uma coisa, faço algum desenho e a Galzinha é uma professora muito boa e fala assim, tá lindo, eu falo assim, bom, incentiva, né, a gente. Mas então, como é que você descobriu que você gostava de pintura? Olha, porque a gente, onde eu tô fazendo essa aula, é assim, bem espontâneo, a gente chega e dá um papel pra gente lá e a gente faz alguma coisa. E lá não tem, ela não tem muita cobrança, então assim,
que você desenvolver é aquilo mesmo. Que legal, então, você nunca imaginou? Nunca imaginei, porque para ser sincera, eu estudei pouquíssimo. E fiz assim, meus trabalhos, eu trabalhei em indústria de tecidos, trabalhei em várias coisas. E assim, a gente tinha umas aulas de alfabetização de adulto, essas coisas assim, mas eu nunca frequentei uma escola de um grupo de verdade, de você começar do primeiro ano e for até. Eu tenho o primário incompleto, porque eu não cheguei a receber o diploma. Mas assim, estudando um pouquinho ali, um pouquinho aqui, um pouquinho ali, mas nunca uma escola tendo sequência assim. Então, aí eu penso assim, sem estudo, eu consegui vencer muitas coisas nessa vida. Uhum, que legal! E quando você está olhando agora as coisas que você está pintando, você fica com o maior orgulho de você? Eu fico muito feliz. Fico feliz, eu falo com todo mundo. Eu estou vivendo a melhor época da minha vida. Porque, igual já te falei, na infância não foi boa. A outra parte também de adulto também não foi boa. Agora, na terceira idade, eu estou indo assim, estou no mar de rosas. O que mais você acha importante dizer sobre longevidade, por exemplo? A pessoa tem muita autoestima. Muita autoestima. Então, os longevos pagam um grande custo, porque nós perdemos as referências, todos os nossos, os mais próximos vão morrendo e morrendo muito, e os nossos amigos também. Os próximos nós não podemos repor, porque morreram mesmo. Mas os amigos que vai diminuindo. E como então, é que faz para ter autoestima então nesse cenário? Não pode nunca deixar de estar sempre conhecendo pessoas novas, grupos novos. E como é que você faz isso? Tendo conhecimentos. Eu não era assim. Eu não ligava muito isso. Mas à medida que eu fiz esses 50 cursos e que eu me senti muito mais capaz, porque se me disserem agora que eu preciso falar com o Papa, eu vou. Porque eu sei basicamente como são as coisas. Então, se você tem conhecimento, você tem muito mais autoestima e muito mais segurança. E você vai fazendo outros grupos, vai refazendo os grupos da turma que foi morrendo. Não quer dizer que eu chego aqui e vou ficar amiga de todos vocês. Mas eu tenho muita referência. Um outro acaba ficando. Uhum. Eu tenho vários grupos que já morreu metade. Mas eu tenho outros grupos em compensação. Você tem, ou seja, tem que levantar do sofá e sair de casa. Tem que sair, na medida da possibilidade. Eu, com essa perna, que já é muito mais fraca, de bengala, eu entro de um ônibus, eu ando em cada rolante. No começo eu tinha medo um pouco. Mas eu falei, se eu tenho medo, a turma diz, você tem medo de sair de noite? Eu falei, se eu tiver medo, eu não saio de casa. Não posso, quer dizer, é perigoso? É. Mas você, o que você tem de resultado é muito melhor. Eu saio qualquer hora, chego em casa, uso dos meus direitos, eu volto de ônibus e digo para o motorista, olha, você para lá no terceiro poste branco, lá, viu, que é frente à minha casa. E ele para. E a bengala, você não tem o menor grito, porque eu conheço muito idoso que não quer usar a bengala. Mas isso é em si mesmo, com certeza, porque isso é a maior segurança que tem. Você ter vaidade por causa disso? Antigamente era símbolo de status, andar de bengala. Agora vai fazer. Eu tenho muita gente conhecida que já caiu N vezes e não usa ainda uma bengala. Quando eu chego nos meus médicos, ortopedistas lá das clínicas, quantas vezes a senhora caiu esse ano? Foi nenhuma. Como nenhuma? Porque eu presto atenção. Eu vou andando e prestando atenção. E com uma bengala que é a minha segurança. Te ajuda, né? O velho tem uma coisa que é inalienável, uma coisa que é indiscutível e tem que ser contabilizada, que é a experiência. Quer dizer, um homem ou uma mulher de chamada de terceira idade ou quarta idade, que nome queira dar, um idoso em geral, acumula experiência, né? Na sua área de atuação. E você desperdiçar isso num país que quer crescer, que quer se tornar uma potência e tal, você desprezar essa contribuição
é loucura. Uhum. Então, acho que caminhamos para que ser velho não é defeito. Uhum. E como que você se sente velho? Olha, primeiro é uma coisa que, como disse, não me preocupa. Eu não levo em conta, eu não me levo a sério. Eu continuo fazendo as coisas que eu, quer dizer, profissionalmente. Tem pessoas que perguntam, se você aposentou? Eu falei, não. Por quê? É obrigado, é? A aposentadoria, não só do ponto de vista financeiro, quer dizer, o que ela recebe, o seu, mas do ponto de vista também de conhecimento, né? Um cara que trabalhou 40 anos como contabilista, como gerente de loja, como ferreiro, como sei lá o que for, ele acumulou uma experiência. Ele viu as conquistas que dentro da profissão dele foram acontecendo. Isso não pode desperdiçar isso. Então, no meu caso pessoal, eu continuo fazendo as coisas que eu venho fazendo ao longo da vida. Estou acabando um livro agora, participei de um projeto lindo chamado do Palais a Paris, que é a história dos Oito Batutas, do Pixinguinha, como a música brasileira começou a entrar na Europa no século, nos anos 20. E por aí afora, né? Eu estou. Agora, Jude, o que é envelhecer para você? O que é velhice? Olha, eu vou ser sincera, Roberto. Eu tenho pensado muito nisso ultimamente e tenho dado várias palestras sobre isso, né? Essa semana mesmo eu dei palestra na Associação dos Aposentados do setor jurídica. E eu sinto que eu estou passando pela melhor parte da minha vida. Sinceramente. Por quê? Porque eu ganhei assim, uma tranquilidade. Eu hoje eu sei o que eu gosto. Eu só faço o que eu gosto. Eu sei o que eu quero. Eu não me preocupo com pequenas coisas como antigamente. Eu tenho tenho amigas boas, amigas. Eu me sinto realizada. Eu sinto que eu estou envelhecendo bem dentro do plano que eu fiz há 10 anos atrás, 11 anos atrás. Eu fiz um plano como eu vou envelhecer, como eu quero. Estou envelhecendo, está melhor do que planejado. Eu não tomo remédio nenhum. Eu sinto uma paz, eu sinto muitos momentos felizes hoje em dia. Eu me sinto privilegiada, sou muito grata, muita gratidão. Por ter a saúde que eu tenho, por poder trabalhar do jeito que eu trabalho. E tudo isso soma, eu acho que eu sinto um equilíbrio. Repetindo, eu no momento, eu não penso quanto tempo isso vai durar. Isso aí não passa, né? Eu estou aceitando a fase de vida que eu estou, com rugas, com tudo mais. Tem muitas perdas de amigos, né? Por causa da idade, de doenças. Mas eu sinto sinceramente que de todas as fases de vida, eu estou na melhor hoje. Ah, isso não quer dizer que a velhice é a melhor idade? Nunca. Não gosto disso, melhor idade, feliz idade. Não, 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 não. Mas eu, pessoalmente, eu sinto que eu vibro
essa alegria de viver. Eu sinto todo dia. Eu gosto muito dos ensinamentos antigos chineses. Eu gosto de um ensinamento que eu vim a conhecer recentemente. É sobre o Ikigai. Você sabe o que é Ikigai? Então, o Ikigai é um sentido para a vida. Você ter um sentido, ter um propósito, ter uma razão para levantar de manhã, né? E eu sinto que a causa que eu adotei há 31 anos atrás... Que é trabalhar com... Orientar a família, como conviver, como manter qualidade de vida com demência na família, né? Eu acho que adotar essa causa e ter isso como um propósito, né? Tem pesado bastante para me manter desse jeito, sabe? Eu vou vivendo automaticamente, mas como eu sou sempre muito curiosa, eu colho os frutos dessas coisas que eu faço. Então eu vivo bem. Uhum. Eu tenho problemas? Tenho. Quem não tem? Problemas familiares, tenho. Só que eu tenho o que se chama de resiliência. Eu enfrento os problemas, procuro entender e aceitar e sofrer menos.